Muitos caçadores de eclipses foram a Svalbard, na Noruega, para acompanhar o eclipse solar total. A viagem até o local, que fica a 1.300 quilômetros do Polo Norte, valeu a pena. Mas os europeus não tiveram tanta sorte. O eclipse solar total foi encoberto pelas nuvens em muitas partes do hemisfério norte. Muitos londrinos se reuniram em parques da capital inglesa e foram embora desapontados. É decepcionante, mas deu para ver o céu mais escuro, sentimos o frio, dá para saber. Não é o mesmo que ver o sol, mas tudo bem. Quem também não conseguiu ver o sol ser encoberto pela lua foram os franceses. Muitos usaram óculos especiais para evitar lesões nos olhos. Compramos esses óculos, mas nem vamos precisar deles. Só poderemos usá-los de novo em 2026. O eclipse solar aconteceu pela décima vez desde o início do século XXI, mas o fenômeno completo só pôde ser visto em territórios remotos do planeta. Um eclipse solar total envolve distância e alinhamento. É preciso que a Lua se intercale com o Sol em um eixo perfeito e a uma distância próxima de nosso planeta para que o satélite pareça maior do que o astro-rei. Os europeus só terão outra oportunidade de ver o espetáculo natural em 2026.